Okay. Boa noite, boa noite, boa noite. Yeah. yeah. Estou es, uh, a boa noite. Estou é es Israel unido em Cristo. em Cristo eu sou capital Abiel e a minha direita oficial Yamagun esquerda sou irmão Ariel aí sobre esquerda é es meu irmão na computadora ele está aí irmão uh, vai para ensinar coisas que está na Bíblia que a sua igreja não fala <laughs> não sou sou um israelita moreno latino indio nativo Brasileiro. Vocês são os filhos escolhidos de Deus. Ok? Uh, hoje dia, eu quiser falar É revelar a revelação de Jesus Cristo. Porque, porque como eu tá falando, que as pastores estão falando mentira. Hoje, eu vou falar a verdade que está na Bíblia. Entendeu? Então. Hoje. Eu sempre falo o dia. Desculpa. Hoje. Dia. Hoje. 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 <laughs> Primeiro, eu quiser falar a, a fundação da aula. A fundação de coisas. E a, a, Mandamentos, também a uh, uh, Escrituras, que é a base da aula. Veja João capítulo 8, versículo 32. Livro de João, capítulo 8, versículo 32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Hoje, hoje falamos, não somente hoje, todo o tempo falamos a verdade da Bíblia cada aula é falar a verdade da Bíblia. Entendeu? Leia outra vez. E conhecereis a verdade e a verdade os libertará. Você precisa de libertação. Libertação de mentira de sua igreja. Leia outra vez. E conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Agora vamos conhecer, conhecer a, a verdade, conhecer a liberdade. Veja Salmo 40, versículo 7. Livro de Salmos, capítulo 40, versículo 7. Então se diz: Eis é aqui venho. No rolo do livro está escrito de mim. Agora para estabelecer Cristo é, está na Bíblia. Cristo falam de Cristo na Bíblia inteira, entendeu? Leia outra vez. Então diz: Eis aqui venho. No rolo do livro está escrito de mim. É, fala rolo porque rolo, a, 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 todo o livro ficava em rolo, entendeu? mas hoje em dia bem é um livro, bem fala de rolo mas está falando de livro, Bíblia, ok? okay. deleita me em fazer a tua vo vontade, ó oh Deus meu, sim, a tua lei está dentro de meu coração. A lei de Deus tem que ficar em sua coração, o coração está falando de sua cabeça, sua sua mente, entendeu? Para comprovação. Leia em Marcos, Marcos, capítulo 7. Livro de Marcos, capítulo 7, versículo 21. Ah, eu preciso também que você... Ah, esta aula é interac interactivo. interativo. Interativo. Eu Yo que você fale com suas perguntas, tudo isso, entendeu? E, e precisamos até um uma conversação com você, entendeu? Leia. Porque do interior de coração dos homens saem os maus pensamentos, uh -huh. os adultérios, as prostituições. Leia outra vez. Porque do interior de coração dos homens Cor interior de coração de homens saem maus pensamentos. Você não, pede, não pode pensar com sua coração. Então, está falando de sua mente. Em coração de homem. São maus pensamentos. Okay? Quando ela fala coração, coração está falando de mente. É? Os adultérios. Em é mente. As prostituições. Em é mente. Você pensa em fazer essas coisas. Os homicídios. Você pensa como matar uma pessoa também. Os furtos, uhum. a avareza, uhum. as maldades, uhum. o engano. Uhum. Uno pensa como enganar uma pessoa em sua mente. Okay? A desilusão, desilusão uhum. a envidia. Uhum. Envidia você. Ah, oh, bom dia, tudo bem? Eu não quiser falar com esse desgraçado. <risos> <risos> não gosto como ele, ele põe sua roupa. Ele tem muito din dinheiro, eu não tenho nada. Essa é envidia. É? A blasfêmia. blasfêmia, falando que Cristo é branco quando ele é negro. Hum. Hoje dia, vamos falar, a verdade está na Bíblia. É? A soberba. Soberba. Uhum. A loucura. Loucura. É? Todos esses males procedem de dentro e contaminam o homem. Ok? Dentro da de sua mente, na seu coração, que okay, está no peito. Entendeu? Coração está falando de sua mente. Ok? Hebreus, capítulo 10, versículo 7. Hebreus capítulo 10, versículo 7. Então disse: Eis aqui venho, no princípio do livro está escrito de mim. No princípio da Bíblia está, está falando de Cristo. Desde muito, de, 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 de Gênesis até Apocalipse está falando todo de Cristo. De outra vez? Então disse: Eis aqui venho, no princípio do livro está escrito de mim. Para fazer o oh Deus a tua vontade. Como falou em Salmo 40, versículo 7. Leia. De novo? Um, não, oito. Okay. Como acima diz, Sacrifício e oferta e holocaustos e oblações pelo pecado não quiseste, nem que agradaram, os quais se oferecem segundo a lei. Leia. Então disse, Eis aqui, venho para fazer o oh Deus a tua vontade. Tirou o primeiro para estabelecer o segundo. Ele quitou o el primeiro mandamento, o primeiro a uh, promessa, primeiro uh, um, um, uh, um. o primeiro a primeira lei é de sacrifício. Ele quitou, mudou disso, para quitar a uh, sacrifício. Para agora ele foi, faz a uh, sacrifício. Uh, totalmente para Israel Para, para as, suas, as filhas de Israel Entendeu? Agora João capítulo 7 Versículo 38 Esta eu eu é a fundação Da aula Fundação da aula João capítulo 7 Versículo 28 Lamava, pois, Jesus no templo Ensinando e dizendo A okay. yeah, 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 38. 38 Quem crê em mim, como diz a escritura Como diz a escritura Como diz a escritura Leia outra vez Quem crê em mim Quem crê em mim Como diz a escritura Como disse a, a escritura Leia Rios de água viva correrão do seu ventre Hum você, para crer em Cristo, você tem que crer em Cristo como está escrito na Bíblia. João capítulo 5, versículo 39. Lembra, Cristo falou, você tem que crer em Ele como está escrito na Escritura. Leia. João capítulo 5. Versículo 29. E os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida. 39. Oh, no, 39. Okay. João capítulo 5, versículo 39. Examinais essas escrituras. Oh. Examinais a escritura. Examinais a escritura. Ele leu em João capítulo 7 e 38. Ele que crê em mim como as escrituras está escrito agora ele está falando examine a escritura quem está falando esto? Cristo Lea. porque vos quieres nelas a vida eterna porque porque você não pode ficar em um pensamento de outra pessoa que fala de Cristo Lea. e são elas que de mim testificam as escrituras testificam de Cristo. Está falando de testemunha. Gente que viu, porque muita gente, muito cristão fala isso. Oh, nada viu a Cristo, nada viu. Eu vou falar desse um momento. Guerreiro. E não queres vir a mim para teres vida. Hum. Eu não recebo glória dos homens. Agora, disse aí, 40. Leia 40 outra vez. 40. Uhum. E não queres vir a mim para ter vida. And you will not come to me that you might have life. Porque há muita gente que, quando eu vou falar com o que eu vou falar, muita gente, não, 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 você está oh, muito, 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 muito forte hoje dia para falar uma coisa assim. Não, eu estou falando O que está escrito na escritura, como Ele mandou. Ele mandou, como a escritura está escrito de mim. Eu vou falar o que a Bíblia fala, por quê? Porque eu examinei a escritura, agora eu entendo a escritura Mas eu não posso aguentar, eu não posso assegurar somente a escritura para mim Não, eu tenho que falar a você, leia Eu não, que, não quero vir a mim para ter desvida uhum. Eu não recebo glória dos homens, mas bem vos conheço que não tem em voz o amor de Deus. Hum, é um insulto. Cristo fala que muitos de vocês não têm amor de Deus em você. Por quê? Porque você não quiser examinar a Escritura a ver que quem é Cristo. Leia. Eu vim, eu vim em nome do, de meu Pai. Agora, essa é outra coisa. A, a, a Uh, pastores falam que é Pai, Cristo, Espírito Santo Três em um uh -uh. Uh -uh. Uh -uh. Isso não está na Bíblia Leia outra vez Mas bem mas bem, vos conheço Que não tem em voz o amor de Deus uh -huh. Eu vim em nome de meu Pai É meu Pai, meu Pai Se Cristo está falando de sua pai, sua pai Pai é separado de Filho a pai manda a filha fazer coisa. Ele, um pai não pode não pode ser um, de sua seu próprio filho, entendeu? É impossível para um pai ficar seu próprio filho. Uh -uh. Ok? So, isso, tá está uh, examinado que você está incorreto se você pensa em a trinidade. Trindade. Você pode ver a aula que, eu, que nós só fazemos ontem Go ahead. E não me aceitais Se outro vier em seu próprio nome A esse aceitareis Como podes vos, vos crer Recebendo honra um dos outros E não buscando a honra que vem só de Deus Você não está buscando Não está examinando Isso porque ele, ele, ele falou Examine a escritura, porque há outro Cristo que você está ah, orando, dando honra a outro Cristo que não está na Bíblia. Cristo que está na Bíblia é muito diferente a, a Cristo que está em sua igreja hoje, hoje. Leia. Não cuides que eu vos hei de acusar para como um Pai. a um que vos acusa: Moisés. Em que vós esperais. Uh -huh. Porque se vós cre... cre... crescessem em Moisés, crereis em mim, porque de mim escreveu ele. Oh, um momento. Por quê? Porque muita gente fala, oh, velho testamento. Eu não, eu não penso nisso. Não, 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 não. Cristo aboliu a uh, uh, velho testamento. Não, não, eu não leio o testamento. É o novo testamento. Oi, Cristo falou aí. Moisés escreveu de Jesus, de Jesus Cristo. Né? Porque se vós crescesses em Moisés, creereis em mim, porque hum. de mim escreveu ele. Mas se não credes nos seus escritos. Se você não tem um Velho Testamento em sua Bíblia. Como muitos de vocês cristãos, somente Novo Testamento, Testemunha, Testamento, Salmos salmo somente. Oh, um momento. Como você pode ficar no Velho, Novo Testamento e você tem Salmos e Provérbios em sua Bíblia Verde? Oh, come on. Aí, Cristo falou isso. Se você não crê em Moisés, como você vai crer em mim? Ele escreveu de mim. Leia. Mas se você não crê, leia Mas se não credes nos seus escritos, como crereis nas minhas palavras? Porque ele vem em um em, em, um, em, um, em a volume do livro, como falou, Salmo 40, versículo 7. Você não pode crer em Cristo. Se você não lê de Cristo No Velho Testamento Eu vou Eu vou ensinar <laughs> Go to um, es, es, Segundo problema Muita gente fala Nadie viu a Cristo Nadie, Nadie What's up? Hey. Nadie Viu a Cristo Fisicamente Nadie viu Lucas, capítulo 20, 24, versículo 23. Nadie viu a Cristo. Ok. Se nadie viu a Cristo, por que está escrevendo de Cristo? Isso não, somente destrui esse, esse pensamento. <laughs> Lucas, capítulo 24, versículo 23. E não achando seu corpo... Voltaram, dizendo que também tinham visto uma visão de anjos, que hum. dizem que ele vive. E alguns dos que estavam conosco foram ao sepulcro. Oh, oh, oh. Se vai ao sepulcro, há um corpo no sepulcro. Cristo, em este momento, em esse tempo, Cristo morreu. Mas se ele morreu, ele estava fisicamente aí. Entendeu? Ele morreu. Gente morreu morreu para você morrer você tem que ficar gente gente vê a outro gente Cristo estava aí gente vê a Cristo come on é muito simples e alguns dos alguns dos que estavam conosco foram ao sepulcro e acharam ser assim como as mulheres haviam dito porque uh, porém a ele não ouviram e eles se disseram os necios e tardos de coração para crer tudo o que os profetas disseram. Oh, leia outra vez, 25. E ele lhes disse: Os necios, necio, muito muito de, vos, de de nossa gente é necio, bruto, cabeça dura, cocodura. dura. e tardos de coração para crer tudo tudo que os profetas disseram. Ah, muito lento, muito lento para para pensar. É. Porventura não convinha que o Cristo padesse estas coisas e entrasse na Sua glória? Isso porque lembra, lembro que você tem que confessar, é. ah, disse aí como a Escritura falou. Escritura desde velho testamento Cuando Cristo estaba en la tierra ¿Él estaba en el Velio Testamento O en el Nuevo Testamento? En el Velio Testamento Él estaba hablando del Velio Testamento ¿El Nuevo Testamento no, no, no existía en ese momento <laughs> Go ahead. Y, comenzando, y comenzando Por Moisés y por todos sus profetas Comenzando con Moisés hablando <coughs> de él y del principio Y luego Profetas, que ahead. Explicava o que deles se achava em todas as escrituras. Hmm, por quê? Porque ele vino, ele vino em, a, em a volume de livro, em volume de livro. Ele tinha que falar de Moisés, a profetas e depois disso okay? Se você fica somente no Novo Testamento, lendo de Cristo, você está perdendo muito informação. Porque ele fala muito mais em Velho Testamento. E chegaram à aldeia para onde iam, e ele fez como quem ia para mais longe. E eles os constrangeram, dizendo: Fica conosco, porque já é tarde, e já declinou o dia, e entrou para ficar com eles. E aconteceu que, estando com eles à mesa, tomando o pão, o abençoou, e partiu, e o deu. Abriram-se-lhes então os olhos e o conheceram, e ele desapareceu-lhes. E disseram um para o outro: Porventura, não ardia em nós o nosso coração quando, pelo caminho, nos falava e quando quando nos abria as Escrituras? E, na mesma hora, levantando-se, tornaram para Jerusalém e acharam congregados os onze e os que estavam com eles, os quais diziam. Ressuscitou verdadeiramente o Senhor e já apareceu a Simão. E eles lhes contaram o que lhes aconteceu no caminho. E como deles foi conhecido no partir no, no do pão. Hum. E falando eles destas coisas, o mesmo Jesus se apresentou no meio deles. Hum, um momento. nadie viu a Cristo, mas Cristo se apresentou aos onze. Hum. Leia. E falando eles destas coisas, o mesmo Jesus se apresentou no meio deles e disse-lhes, Pai, seja convosco. E eles, espantados e atemorizados, pensavam que, que viam algum espírito. Ok. Agora, todo mundo pensa que Cristo, uh, muito cristal pensa que Cristo é um humo. Humo. Espírito. Hum, uh -uh. Leia. E ele lhes disse: Por que estáis perturbados? Porque você está pensando muita coisa in, uh, incrédulo, leia. Né? Porque sobem tais pensamentos aos vossos corações. Vejam as minhas mãos e os meus pés. Oi, minha, minhas mãos, meus minha pés. Que sou eu mesmo? Que eu sou eu mesmo. A papai me e veja. A me ou seja, toca-me, toca. A me toca, que eu sou aqui, eu não sou espírito. Eu regressei da morte fisicamente. Fisicamente vieram a Cristo. Siga lendo. E vede, pois um espírito não tem carne nem ossos, hum. como vejo que eu tenho. Oh, um espírito não tem ossos, não tem carne, como, um, como uma pessoa fisicamente. Go ahead. E dizendo isso. Mostrou-lhes as mãos e os pés. Hum, mostrou a as mãos e os pés. Okay. E, não o crendo, eles saindo por causa da alegria e estando maravilhados, disse-lhes: Tendes aqui alguma coisa para uh, que comer? Oh, um momento. Espírito não come? Espírito não, tá, não tem fome? Para que você veja que Cristo fisicamente regressou da morte. Go ahead. Então, eles se apresentaram em parte de um peixe assado e um favo de mel Eu não como peixe Desafortunadamente, eu não como peixe Mas, eu estou disponível para provar com mel Com panal de mel, né right? Ok O que ele tomou e comeu diante deles Ok, agora ele comeu eu, Hum. Muito bem. Oh, yeah. Mas, oh, meu. Hum. Hum. <laughs> Cristo comeu fisicamente. E disse: disse são, estas as, são estas as palavras que vos disse estando ainda convosco? Que convinha que se cumprisse tudo que, o tudo que de mim estava escrito na lei de Moisés? Outra vez. Está confirmando porque ele falou em, em Salmo 48. Eu vim. Oh, 40, 47. Ele falou, eu vim em um em volume do livro. Livro é Bíblia. É Velho Testamento. Okay? Que convinha que se cumprisse tudo que, tudo que de mim estava escrito na lei de Moisés. Lei de Moisés e nos profetas, em los profetas, Isaías, Jeremias uh, uh, Abdias, de, e nos salmos ah, e nos salmos Então abriu lhes o entendimento para compreenderem as escrituras. Ah, so ele abriu entendimento da escritura, como o nosso estamos falando agora mesmo, abrindo sua entendimento da escritura. Uma coisa que sua pastor não faz. Hoje. Go ahead. E disse-lhes: Ainda está escrito, e assim convinha que o Cristo padecesse, padecesse, e ao terceiro dia ressuscitasse dos mortos. E isso passou. Leia. E em seu nome se pregasse o arrependimento e a remissão dos pecados, em todas as nações, começando por Jerusalém. Por que fala em todas as nações? Porque israelita foi esparcido em todo o mundo em escravatura. Guerreiro, bring it out. Um momento. Porque é irmão oficial tem uma escritura muito poderosa. Guerreiro. Deuteronômio capítulo 4, versículo 27. E o Senhor vos espalhará entre os povos. E ficareis poucos em números entre as gentes as quais o Senhor vos conduzirá. Isso é uma prova que nós, somos como povo, como gente, fomos esparcidos por el mundo inteiro. Você oh, yeah. so, huh? <laughs> <laughs> Tudo bem, tudo bem. <laughs> <laughs> ok. Uh, so essa é a prova que nós, somos como gente, como nação, fomos Esparcidos por mundo inteiro Entre as gentes, entre os gentios uh -huh. E disse-lhes assim, assim está escrito E assim convinha que o Cristo padece E ao terceiro dia ressuscitasse dos mortos E em seu nome se pregasse o arrependimento E a remissão dos pecados Em todas as nações Começando por Jerusalém Começando em Israel para Israel somente. Entendeu? Que está esparcido no mundo, em outro, nasçou em escravatura. Quer? Como e, em Brasil. Yeah. E destas coisas sois vós testemunhas. Uhum. E Eis que sobre vós envio a promessa de meu pai. Meu pai, meu pai, meu pai mandou a Cristo. Yeah. Ficai, porém, na cidade de Jerusalém, até que dos altos sejais revestidos de poder. Uhum. E levou-os fora até Betânia, e levantando as suas mãos, os Assim abençoou. é como você tem que orar, levantando mãos. Assim, assim. Você ora assim. Ok, okay. Yeah. Uh -huh. E aconteceu que, abençoando-os, abençoando ele se partiu deles e foi elevado ao céu. E, adorando-os, tornaram com grande júbilo para Jerusalém. E estavam sempre no templo, louvando e bendizendo a Deus. Em sábado. Amém. Em sábado. Muito bem. 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 1. Uma aclaração, capitão, antes hum. de que você continue. Em uh, 47, versículo 47. Essa é outra mentiras que os, os cristãos, os, os pastores da, da igreja cristãs, que as outras nações Podem ser salvas Essa é outra aula Que o capitão, eu estou seguro Que vai fazer Cristo não vem aqui Para outras nações, Cristo somente Vinha aqui para o povo de Israel A gente de Israel Por isso ele, ele falou começando em Jerusalém Em mm -hmm. essa época yeah. Yeah. Por quê? Porque nós Ficávamos aí mas depois de 70 AD, uh, AD quando a uh, Roma uh, atacou a Jerusalém, aí foi que nós perdemos a nossa cidade. 1 uh, Coríntios 15 e 1. 15 e 6. 15 e 1. Oh, e 1. Ok. Primeiro Coríntios, capítulo 15, versículo 1. Também vos notifico, irmãos, o evangelho que já vos tenho anunciado, o qual também recebestes e no qual também permanece, permaneces, pelo qual também sois salvos, e os retiveres tal como vos tenho anunciado, anunciado, senão é que crestes em vão. Porque muito de cristal faz isso. Leia ok. That last part. okay. Pelo que também sois salvo, se os retiveres, tal como vos anunciado, se não é que crestes em vão. Você cresce em vão. É muito cristão, cresce em vão. Ok? Hoje, vamos falar a verdade para que você não creia em vão. Yeah. Porque, primeiramente, você entreguei o que também recebi. Que Cristo morreu por nossos pecados Segundo as escrituras E que foi sepultado E que ressuscitou ao terceiro dia Segundo as escrituras Escritura, escritura, escritura Examinando a escritura Lendo a escritura Buscando no Velho Testamento Entendendo no Novo Testamento Buscando no Apócrifo Estudando Lendo Em Moisés em Apóstoles gan. E que foi visto por Cefas. Cefas, ou oh Pedro. E depois pelos 12 de, Depois pelos doze. Depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos. Mas eu pensei que nada viu a Cristo. 500. Não, 2, um, 500. Cefas. As 12 são três. Right? Depois 500. São 513. Gente, viu a Cristo fisicamente que? Leia. Né? Dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. Hum, está morto. É. Depois foi visto por Tiago. Oh, agora são 514. Gente, quer? É. Depois por todos os apóstolos. Oh, mais gente. Porque, a, lembra? Apóstoles, quanto eram? Eram mais de 700. Isso yeah. é muito mais gente Veio a Cristo Fisicamente E nasceu Go ahead. E por terredeiro De todos Me, apre, me, aprece, oh. me, me apareceu Também a mim 515 Não, desculpa 515 mais 700 Eu não sei porque era mais apóstolos Só so é muita gente 200. Ok Go ahead e por derredeiro de todos, me apareceu também a mim, como a um abortivo. Porque. Okay. That's, that's Não, é. Não oh, é. Okay. Porque eu sou o menor dos apóstolos, que não sou digno de ser chamado apóstolo, pois ele que perseguia a igreja de Deus. Muito bem. Agora, gente vê o a Cristo. Tá? Hum. Se gente vê o a Cristo. Mas Cristo foi fisicamente aqui Veja Actos Capítulo 2 Por quê? eu quis Ir aqui? Por Anjos Falaram Às eles Quando isto passou Uh, Empresa uh, Atos 1 um e 1. Um. Livro de Atos, capítulo 1, um, versículo 1. Um. Lucas escreveu Atos. Okay. Fiz o primeiro tratado O teu filho, hmm. Acerca de tudo que Jesus começou. Não uh, só a fazer, mas enseñar até o dia em que foi recebido em cima, depois de ter dado mandamentos pelo Espírito Santo. Espírito Santo está falando, perdão, perdão, ah, Espírito Santo está falando de a lei, aos apóstolos que escolherá, hum. aos quais também depois de ter de ter um, pedacido, se apresentou vivo, se apresentou vivo. Hmm. Ok? Toca-me. Mira, minha mão, suas pés. Com muitas infalíveis provas. Infalível. Que não, você não pode falar que era mentira. Hmm. Infalível. Isto passou. Yeah. Go ahead. Sendo visto por eles. Por eles por espaço de 40 dias. Um mês é uma semana. Ele, ele regressou da morte. Um mês e uma semana. Não era um momento como você pensa na em na em película, em um filme que você vê de Cristo, com um, um homem um homem europeu branco. Eu sou Cristo. Não. Okay. Ele regressou vivo, forte e negro. E Eu vou falar isso um momento. Okay? Go ahead. Eu falando do que respeitia o reino de Deus. Mm. E estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mm -hmm. mas que esperassem. A promessa do Pai. promessa do Pai é que vai destruir o mundo. Hum. Que vai queimar o mundo. Mas, vocês que pensam pensa em Cristo, como está escrito na Bíblia, você vai a chegar vivo. Entendeu? Que diz Ele. Essa de, é a promessa do Pai. De mim ouvistes. Ah, de mim ouviste Você não escutou de Cristo Você está escutando de um, de um livro Hoje Mas Você tem que crer, Tem que crer Como Cristo está ah, Falado na escritura Busca escritura Examine a escritura Porque na verdade João bautizou com água hum. Mas você sereis bautizados como Espírito Santo, não muito depois destes dias. Em Atos 2. Não Aqueles pois que se haviam reunido perguntaram-lhe, dizendo, Senhor, restaurarás tu neste tempo o reino de Israel? Oh, Al... lê-lo outra vez. Aqueles pois que haviam resta... reunido perguntaram-lhe, dizendo, Senhor, restaurarás ¿Tú, en este tiempo, o reino a Israel? Léelo otra vez. Aquellos pues, que habían reunido, preguntaronle, diciendo, Señor, ¿restaurarás tú, en este tiempo, o reino a Israel? El reino es a Israel, nadie más. Israel, moreno, latino, indio, nativo, brasileiro. Vosotros son hijos de Israel. Reino... somente para Israel. Good? Eu acho interessante também porque naquela época a gente entendeu que o reino de Deus é Israel. Por quê? Por quê? Por quê? Porque foi muito claro aqui, a, a gente a gente já sabia disso, hum. que o reino de Deus é Israel. Naquela época e agora e agora, hoje em dia, o, o reino de Deus é Israel, mas tudo isso é para o tudo isso vai é para outra aula. <laughs> uh, yeah. Mas o problema é: hoje, ainda, uh, desculpa, em essa época, nesse tempo, somente comendo Bíblia. Hoje, maconha, uh, fornicação, adultério, ok? Somente perdido no mundo. Mas agora eu estou. Nós estamos. Chamando, oi, bem, camina com Cristo, camina com Deus, como está escrito na Escritura. Bem? E diz-lhes: Não vos presentes saber os tempos, as estações que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder. Aí está falando que nadie saiba quando Deus vai falar e dizer: Oi, Cristo, busca minha gente, busca meus filhos. <laughs> Good. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós e, sermei, e sermeis testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judeia Samaria. Judeia é o é, é, uh, Reino do Sul e, e Samaria. Samaria é Reino do Norte, que você é eu, bem, ok? Uh, Latino, indio nativo, brasileiro. Reino de Norte, ou Samaria. Go ahead. Y os confins de ter. ¿Por qué? Porque fuimos le esa parte otra vez. Y hasta os confins de a terra. ¿Por qué? Porque hemos esparcido en el mundo como escravos. Lee essa porque falou uh, a diferença a todos nazoes. ¿Por qué? Porque estamos en todos nazoes como escravos. Go ahead. Y cuando decía vendo a eles vendo fisicamente vendo a ele get? foi elevado às alturas e uma nuvem o recebeu uma nuvem ou oh. how do you say uh, ovni nuvem ovni ou uh, Ca um carro carro eh, carro porque es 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 os, nuvens fala, os, os nuvens falam os sobre carros eh, eh. um uh, tipo de carro um chariot carro Chariot, yeah. All right, um momento. Vou uh, we'll Estava lendo isso hoje <laughs> sobre os chariots, os carros. Uh, é conhecido como discos voadores. Yeah. Uh -huh. okay. Disco voadores, ou oh, uh, UFO. Ok? Isso recebeu a Cristo. Go ahead. E quando dizia esto, vendo eles, foi levado às alturas em uma nuvem, o recebeu, ocultando -o a suas olas. Mm, go ahead. E estando com seus olas fitos no céu, enquanto ele subia, eis que junto deles se, se puseram se pusera dois varões vestidos de branco, os quais lhe disseram: Varões galileus. Por que estáis olhando para o céu? Esse Jesus dentre de vós foi recebido em cima no céu. a de vir assim como para o céu ouviste ir. Hmm. Salmo 16, versículo 10. A mesma maneira que Cristo levou no céu, assim mesmo ele vai regressar nas, na terra. Ok. Oh. <laughs> Logo eu vou falar De a cor de Cristo okay? Salmos capítulo 30 Versículo 4 Des, uh, uh, Desculpa Salmos 16, oh, 16. E, e 10 Salmos 16 e 10 uh -huh. Por que não deixarás A minha alma no inferno Nem permitirás o que o teu santo Veja corrupção Cristo nunca viu corrupção no corpo. Nunca viu corrupção. Por isso, tem que ler no Velho Testamento. Se você não tem no Velho Testamento em sua Bíblia, você não vai ver que Cristo está em um volume de livro, de Bíblia. Sua corpo nunca viu corrupção. Ele ficou. Morto em sepulcro Três dias Três noites Logo ressuscitou Ele nunca viu corrupção Ou seja, ele, ele uh, uh, Suas ossos não Consumiu nada Ele não, ele não, ele não tem isso Ok? Entendeu? Livro de Provérbios capítulo 30 Versículo 4 quem subiu ao céu ou é desceu Quem en encerrou os ventos nos seus punhos? Quem amarrou as águas na sua roupa? Quem estabeleceu todas as extremidades da terra? Qual, qual é o seu nome? E qual é o nome de seu filho? Oh, qual é o nome de seu pai? Qual é o nome de seu filho? Pai e filho, dois diferentes Gente Demônio <laughs> <laughs> assim, Sei é que Ou sabes Se você <laughs> saiba, ensina Mas o seu pastor não quiser Falar esta coisa, por quê? Porque corre muito tempo Muito eu, eu, É muito difícil ler a Bíblia, eu não tenho tempo para ler Bíblia, não, não, eu não tenho tempo para é, ler. É, é, é preguiçoso, preguiçoso, Pessoa, os pastores são preguiçosos, todos mas, eles. Mas eu sou um astuto, astuto, com tocando menino, roubando sua dinheiro, tocando freira. Oh, muito astuto a isso. Oh, muito astuto para falar, oh, dízimo. Oi, oi, oi. Cerra a porta. <laughs> Romanos, capítulo 8, versículo 1. Cristo nasceu como você, eu. Nossa, toda, ainda não fala de cor de Cristo? Não, ainda não. Tem aí. Um momento, eu eu falei. Isso é fundação da aula, princípio. Primeiro, go Romanos capítulo 8, versículo 1. Portanto, agora nenhum, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Quem está em Cristo Jesus? Gente que estuda, que examina a Escritura, busca a Escritura, crê em Cristo como Cristo está escrito na Escritura. Por quê? A aonde fala que Cristo é um homem, um homem branco. Essa é a primeira pergunta que eu tenho para vocês: aonde fala que Cristo é um homem branco, como está pintado em toda a igreja, em todos, em todo lugares, tudo isso? Eu preciso que você ensine a mim, a nosso, aqui, aonde fala? a Bíblia que Cristo fisicamente se vê como uma pessoa uh, europeia, como está, como, como pintou Leonardo da Vinci, uh? ele pintou a Cristo um homem branco. Aonde fica que Cristo vê assim? Se você pode ensinar que Cristo é um homem europeu, branco, eu vou a uh, falar muito mal a ele vou falar muito mal a ele e eu também eu vou dar minha a um, uh, minha pago de, de trabalho minha check, check, right? Seu Cheque, right uh, uh, my, um, my paycheck right pay salário Seu salário eu vou eu vou a, a um prêmio salário inteiro se você pode ensinar me que Cristo é um homem Europeo, como está pintado em toda sua igreja, um homem branco. Eu vou dar minha uh, salário inteiro em dólares. Em, dólares. em dólares, não, não em reais, reais. Yeah. em dólares, todo para você. <laughs> Se você pode dar-me escritura que fala que Cristo é um homem branco uh, um, europeu, go ahead. You got that? Por, uh, de novo. Yeah, de novo. Okay. Yeah. Mm. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Mm. Porquanto, o que era impossível à lei, visto como estava enferma pela carne... Deus enviou, enviando o Seu Filho em semelhança da carne do pecado. Oh! Lê outra vez. <laughs> porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Porquanto o que era impossível a lei, visto como estava enferma pela carne, Deus enviando o Seu Filho em semelhança da carne do pecado. Sem semelhança de carne de, de pecado como nosso somos carne de pecado Cristo nasceu como você eu em carne pecadora diferença é que ele nunca, nunca, nunca pecou tanto ficando em carne de pecador so, nós somos como gente não temos escusa so, não temos uma escuta para para dizer que não podemos ser perfeito ah sim sí, porque Cristal, esse outro problema de cristal oh eu não posso ser oh não posso ser perfeito oh ok nenhum um momento muito muito obrigado por isso primeiro yeah where it says that yeah get that yeah get that Fala sobre a uh, perfeição do uh, Velho Testamento também. Uh, uh, Jó, capítulo 1, um, versículo 1. Exemplos de diferentes profetas. Não somente Cristo era um homem uh, perfeito. Muitos profetas, muitos de nossos antepassados fossem perfeito também em Deus. Sim, você got isso? Livro de Mateus capítulo 5 versículo 48. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Ele está falando, você pode ser, pode ficar perfeito também. Você pode ficar perfeito também, mas você tem que lutar para ser perfeito. Por isso, ele nasceu como você é ele. You got that? Yep. Yeah. O livro de João, capítulo 15, versículo 21. A ah, senhora, 20. 20. Uh, 17. 17. Uh -huh. Isto vos mando, que vos ameis um aos outros. Isto é es amor. Isto agora é amor. Hoy, hoje, à noite, eu posso ficar na casa, racando, mirando a televisão, televisão. Não. É o mais importante, porque eu vejo, nós vemos vemos um problema em Brasil, que as suas pastores estão falando muito mentira. Mas, é importante, nós irmãos, juntos, juntos, para falar a Bíblia, para dar solução para vocês. A gente que ha é falado coisa mentirosa da, da, da pastor nós agora tenho que limpiar. Problema. Por isso, esto é es amor. Versículo 18. Se o mundo vos aborrece, sabe que primeiro do que a voz me aborreceu a mim. Muito cristão tem muito ódio a mim. Por quê? Porque eu tenho uma boca muito grande. Muito grande. Mas <laughs> tem muita razão quando você escuta. E não por mim mesmo que eu estou falando, eu estou falando razão de Deus, porque obrigado por Deus Todo-Poderoso que Ele utilizou a nosso para falar a você hoje à noite. Quer? Se o mundo vos aborrece, se o mundo aborrece a você porque você está falando assim mesmo. Querer? Saber que primeiro do que do que a voz me aborreceu a mim. Eles têm aborrecimento a Cristo primeiramente okay. se, se você fosse do mundo o mundo amaria o que era se se só se nós só éramos de mundo oh nunca temos problema temos casa trabalho não, ninguém trabalho nunca trabalho muito dinheiro muito dinheiro você ficar se você se você é de mundo não não tem problema nada porque você é pai, você é de diabo. O diabo vai dar tudo o que você... Mulheres, dinheiro, carro, casa, tudo. Mas você está aonde Na casa, na internet, vendo a nossa, falando de Cristo. O mundo agora está na praia, agora. Fornicação, tudo isso. Droga, maconha. E aonde estamos agora? Aqui, falando de Cristo, é mundo ama isso, é mundo não quiser isso. não eles quiser um Deus que deje que você faça o que você faz. No uh, um, segundo uh, segunda-feira, uh, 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 sábado prostituição, uh, um, fornicação, logo, depois ou oh, maybe domingo você vai à confessão confessar, uh, abençoe-me, padre, eu eu roubei, eu forniquei, eu até adulterio, ok, uh, e você não vê que é pastor Está em, em, fazendo outra coisa. Pero está escutando você. Ah, sim, você fornicou. Fala-me mais de fornicação, meu filho. Oh, sim, nossa. Depois fala. Uh, ora, quatro Padre Nostro. Uh, três Ave Marias. E um uh, Credo. Nossa, credo. Longe oração. Eu era católico, e eu pô. sei. <laughs> Mas que faz, Padre Nossa Que Tá Ser Santificado, Deus. Não vai escutar tudo isso. Uma pessoa, Mais multiplicada todo cristal todo católico no mundo, uh -uh. para Deus Escuta, ele vai escutar isso, Deus não vai escutar isso, leia, se vós fosse do mundo, o mundo amaria o que era seu, mas porque não sois do mundo, porque você não é do mundo, antes eu vou escolher do mundo, ele escolheu do mundo, uh -uh. você não, não, uh -uh. Mas toda essa gente, sim. Eu não gosto disso. Oh, espere. Hum, este é especial. Sim, eu gosto dele. <laughs> é, eu gosto dela também. Oh, não, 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 não. Eu não quero isso. Não, não. Ah, sim, este. Hum, eu quero este. Reino. Oh, este, sim. sim Eu gosto dele. Ah, ele gosta dele também. <laughs> ele também. Ok, ok. Ellie, eu estou provando todavía. ainda. Ainda. <laughs> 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 <Okay>. <laughs> por, por isso é que o mundo vos aborrece. Por isso você tem problema hoje. De, hoje? Por os cristianos não têm esses problemas. Oh, não. Todo mundo, todo mundo ama oh. os cristianos. Oh, todo, todo, todo mundo. Uh, yeah. Os cristianos são bem-vindos em todas partes. Uh -huh. Cristão fala, Cristo é branco. Oh, amém, amém. Cristo é negro oh, Não importa como Cristo fica Oh não Se ele é negro ou branco Não importa Não oh, importa sim Porque ele é negro na Bíblia Mas é branco é anticristo oh, Nossa Lembra, Lembrai-vos da palavra que vos disse não eu servo maior do que o seu Senhor. Uhum. Se a mim me perseguiram. Também vos perseguirão. A vós. Oh. <laughs> Estamos falando. Cristo é negro. Vai perseguir a mim. Vai perseguir a ele. A ele também. Todo nosso mal aqui. A você também. Se você começa a crer que Cristo é negro. Vai perseguir a você também. Mas. O que você precisa? Você precisa fazer lo que Cristo é homem negro falou, ou um Cristo que nunca existiu e quiser seguir a Alice? Go ahead. Okay. Se si guardaram si a minha palavra, também guardarão a vossa. Hmm. Mas tudo isso vos farão por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Hmm. Go ahead. Se eu não viera, nem lhes houvera falado. Não teriam pecado. Se Cristo não houvesse nascido como você é, eu, e não houvesse regressado no mundo, não, não, ninguém, nunca, vamos falar de, de, de pecado. Ou seja, o mandamento não existe. Não, não importa. Agora eu vou falar. Não importa, porque não há uma pessoa que ficou como exemplo de, de, de Israelita, como Cristo perfeito. Entendeu? Leia. Se eu não viera, nem lhes houvera falado Mas teriam pecado, não teriam pecado Mas agora não tem desculpa do seu pecado Você não tem cobrimento Você é. vê como, como, como um abrigo Você cobre uh -uh. Agora não, não tem cobrimento Do de seu sua, de sua pecado Por quê? Porque ele chegou a ser um, A ser uh, exemplo para nós Para, para lutar a ser perfeito. Go ahead. 23. Aquele que me aborrece, Aborrece também a meu Pai. Muita gente aborrece o que eu a, a acabo de falar. Ok? Se você aborrece a nós, que estamos falando de Deus, você aborrece de Deus também. Agora. Um momento um momento. A cor, cor de Cristo. Muita gente fala que Cristo tem pele de azeitona. A azeitona vem em três cores: verde, marrom e preto. Quantas pessoas verdes você conhece? Eu não conheço nenhum, nenhuma, ninguém, pessoa que fica verde. Hum? Uh, get me the um. Yes. Isto é uma pintura de olivos. Quem disse? Um momento, eu falei. Azeitona vem em três cores: verde, marrom e preto. Eu eu perguntei: quantas pessoas verdes você conhece? um momento, ok? isso é uma pintura muito bonita de olivos, vê? marrom, preto e verde. um, uma azeitona, azeitona verde. mais dois, três marrom e dois Negro. Show me the next one. Próximo. Oh, nossa! Esses são olivos verdadeiros. Verde, marrom e negro. Quantas pessoas você conhece que são verde? Hmm. Próxima. Ah, esse é mais, mais claro. Verde, ah, verde. Marrom, preto, negro. Quantas gente você conhece que ficam verde? Eu não conheço uma pessoa que é verde. Quando você fala que a pele de Cristo fica como azeitona, você está falando que ele é negro ou preto? Hum. Agora, lembra eu falei, a pessoa que crê em Cristo como a Escritura fala, de sua, de sua, give me that. John, João João 7, 7 versículo 38. Livro de João, capítulo 7, versículo 38. Quem crê em mim, se como se você crê em Cristo, como diz a escritura, como a Cristo, como a como a escritura fala, ou está escrito, leia: rios d'água viva correrão de seu ventre. Você quiser rios viva que correr por você. João 5:39. Livro de João, capítulo 5, versículo 39. Examinais as escrituras. Agora estamos examinando a escritura. Por meio de Cristo. Como está escrito na escritura. Porque vós cuidais. delas da vida eterna. E, e são elas. Que de mim testificam. Agora é testamento. Time. Ah. Oh, mira aí. They can see that? Um, não, Don't get me that yet. Don't put that up yet. Go to agora. Vê a revelação. Capítulo 1. Um, versículo 8. Apocalipse capítulo 1, versículo 1. É cor de Cristo. Você viu? Muita gente fala que Cristo tem pele de azeitona. Está es estabelecido que não, ninguém, pessoa, fica verde. <laughs> Mas se você fala que Cristo tem uh, pele de azeitona, ele tem que ser negro, preto ou marrom. Go ahead. 1 and 1. Ok. Apocalipse, capítulo 1, versículo 1. Uh -huh. Revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu. Para oh, revelação de Jesus Cristo, Go ahead. A qual Deus lhe deu, para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer. E pelo seu anjo, as enviou e as notificou a João, seu servo. João é um. Apóstolo, que ele conheceu a Cristo fisicamente. Ok? Leia. O qual testificou da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo e de tudo o que tem visto. Ah, e tudo o que? E de tudo o que tem visto. Que tem visto fisicamente, porque ele foi a última pessoa, Sim. em o último livro da Bíblia. Último testemunha de Cristo fisicamente. Go ahead. Bem-aventurado aquele que lê. Ah, oh, bem-aventurado bem, que? bem aquele que lê. Abençoado a pessoa que lê, que lê, que lê, que examina Escritura. Go ahead. E os que ouvem as palavras dessa profecia. E que? e que ouvem as palavras desta profecia e que ouvem escutam ouvem escutam de que que ouvem as palavras desta profecia go ahead. e guardem as coisas e que... guardam de onde guarda em sua coração sua cabeça Leia e guardem as coisas que nelas estão escritas porque o tempo está próximo oh. o tempo está próximo por, por, que, por que você pensa que nós estamos tá falando esta coisa hoje? Porque nós conhecemos que estamos no tempo em fins de dias. Por isso eu não estou na casa rascando. Ah, depois do trabalho. Ah, eu, eu, eu tenho uma, um, um dia muito longe. Eu estou muito cansado. Mas isto... Tem muita energia para falar a você. Ele tem que trabalhar às três da manhã Três da manhã Ele tem que estar na casa com a sua família. Tem filhos também. Eu não tenho filhos. Eu tenho não filhos. Ele tem filhos. Ele tem filhos. Ele não vive cerca, perto deste de de, de lugar. Longe. Mas por amor de nossas pessoas. Amor, um, Eu acho interessante também porque, infelizmente, no, nosso povo não gosta de ler. Em versículo 3, fala assim: uh -huh. Bem aventurado aquele que lê. É importante que lemos o que a Bíblia fala. Say it again. é importante que, que nós lemos o que a Bíblia fala, porque em versículo 3, fala assim: Bem aventurado aquele que lê. O problema com o nosso povo é que não gostamos de ler. É importante que lemos tudo que a Bíblia fala. Exato. Por quê? Porque sua, sua, um, sua pastor. Amém. Glória a Deus. Pare de sofrer. Pare de sofrer. Pare tudo isso. Pare, uh, pare, pare de sofrer. Mas uh, pensa em, yes. pensa em, em, em você. Ele fala mentira a você. Ok? Rouba de você. E fala de um Cristo que não está na Bíblia. Mas, agora, hoje, vamos a finalmente revelar a Cristo a você. Okay? Uh -huh. Bem-aventurados daquele que lê, e os que ouvem as palavras dessa profecia, e guardam as coisas que nelas estão escritas, porque o tempo está próximo. Go read, 5, versículo 5. E da parte de Jesus Cristo, que é, que é a fiel testemunha, o primogênito dos mortos. Oh, é prime quê? O primogênito dos mortos. Primogênito dos mortos, porque ele foi prim primeiro de levantar e matar a, a triunfar da morte. Leia. E o príncipe dos reis da terra. Hum, esse é nosso príncipe ou oh, rei de reis. Ele é rei, ele é rei, eu sou rei, irmão é rei, você, irmão, são rei. mas Cristo é rei de reis, você viu? Leia Aquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados A sangue, o sacrifício lava a nosso. leia E nos fez reis e sacerdotes para Deus e seu Pai, a Ele, glória e poder para todos sempre Amém. Amém. Leia. Es que vem com as nuvens. Oh, ele vem quem esse que vem com as nuvens. Ele vem com nuvem, com com que? com How do we say it? Prato? Discos voadores. Discos voadores. Mm -hmm. Ele falou. A profeta, quando ele eles viu isso, ele escreveu a um, a uh, nuvem, ok? De céu. Por quê? Porque fica no céu, Then, e todo olho o verá, até os mesmos todo que Todo os... olho o verá, porque em atos, como ele viu, todo gente viu quando ele for no céu. Agora, aí, fala, todo olho vai ver quando ele vem. Viste? <laughs> e todo olho o verá, até os mesmos que os transpassaram. Uh, mas a gente que falou mentira, mas a gente que é fisicamente... É, deu uh, uh, com as mãos a Cristo, ok? Gente que perseguiu a Cristo, também apóstolos a e todo isso, eles vão haver também e vão ter muito medo, medo, medo. medo, medo. medo. Uhum. E todas as tribos da terra se levantarão sobre ele. Uhum. Sim, amém. Yeah. Eu sou Alfa e Omega. Agora, agora Cristo fala. Que agora Cristo está falando. Eu sou Alfa e Omega. Leia. O princípio e o fim, isso diz o é, Senhor. Isso, fi, isso é Alfa e Omega. Que é, e que era, e que há de vir, o Todo-Poderoso. É? Hum. o João, que também salvou seu irmão e companheiro na aflição. Ele está falando agora, eu estou aqui fisicamente, eu estou falando, eu, estou, eu vi isto neste dia. Leia. E no reino e na paciência de Jesus Cristo. Uh -huh. Estava na ilha chamada Patmos. Por causa da palavra de Deus e pelo testemunho de Jesus Cristo. Ele ficou em, uh, preso. Ok? Leia. Em Patmos. Leia. Eu fui arrebatado em espírito. No dia do Senhor. Em sábado. Isto passou em um sábado. Go ahead. Eu vi detrás de, de mim uma grande voz. Como de trompeta. Um, go ahead. Que dizia. O... Ah, é para, para, que, para que você veja Cristo é um homem. Ele não falou. Oi, João. Tudo bem? Volta. Eu sou eu. Não, ele não falou assim. Ele falou como trombeta, lo, uh, uh, muito duro, masculino. Masculino, um homem em voz alta. Em voz alta, como homem, como uma pessoa de autoridade. É. Que dizia, o que vês, escreveu. Eu quiser, o que você vê, escreve. Lê outra vez. O que vês, escreveu em um livro. Por quê? Porque em futuro, a gente, meus filhos, minhas gente, vão falar de mim. E vão pensar que eu sou branco. Mas eu quiser que você escreva no livro para que haja um reporte. Testemunho. um testemunho um, um testemunho escrito para que ele não tenha problema para que você não seja confuso com outro Cristo que não fica na Bíblia, quer? Que dizia o que vês escreveu em um livro e enviou às sete igrejas que estão na Ásia. O que você vê com sua seu próprio escreve, quer? A Éfeso, a Esmera uh -huh. e a Pérgamo uh -huh. e a Cireira uh -huh. e a Sardo e a Filadélfia uhum. E a Leodiceia Os sete lugares onde ficava a Israelita Neste tempo Também ficava no mundo inteiro Lembra? que estamos esparcidos no mundo inteiro Mas aqui estou falando De esta situação em este lugar, neste momento Nosso Brasileiro, índio, nativo, latino Ficávamos aqui em este tempo, nesta época o okay, livro de, de, de Revelação estava escrito em 96 AD. Ok? 96 AD. E verei me para ver quem falava comigo. Agora, João está falando, eu vou a voltar a ver a quem está falando a mim. Tão forte. né? E, virando-me, vi sete casti castiçais de ouro. Let me get that. Ele viu esto. Ele viu a menor. Elas não, não viu uma cruz. Ele não viu uma cruz. Ele viu esto. Porque Cristo vem com esto? Com um candelário right? Candelabra. Um candelário, um candelário. Ele viu com isso assim. Ele não, ele não chegou com uma cruz. Esse símbolo católico. Cristal. Mas Cristo está falando ele, ele chegou Ele está escrevendo Ele chegou com um candelário Por quê? Porque ele é judio. Ok? Não judeu como um, Como a gente que está em Israel Hoje, hoje, hoje Ele roubou essa, essa terra Essa é outra aula okay. Go ahead. E no meio dos sete castiçais Um semelhante ao filho do homem Ah oh. Filho do homem. Quem é filho do homem? Cristo. Nossa, um momento. Eu pensei que Cristo era filho de Espírito Santo. Espírito Santo é lei. Ele não é filho Espírito Santo, não é pai de Cristo. Pai de Cristo fisicamente é José. José e Maria pais de Cristo. Outra aula. É e no meio dos sete castiçais um semelhante ao o filho do homem vestido até os pés de um vestido comprido e cingido pelo peito com um cinto de ouro ele tinha roupa uma, uma roupa larga com franja né também tem uma corre uh, um, uh, cinto. Um cinto cinto, cinto, um cinto. de ouro uhum. okay. ok e a sua cabeça e cabelos eram brancos como a lá branca momento Problema. Show me, see, um, show me, um, look up Jesus Christ and put that image up. Can you put the, uh, side to side? Look up, Type Jesus? Jesus Christ. Ei, e yeah, yeah. eu acho interessante também porque muita Muita gente fala assim, por que está falando sobre, sobre o corpo de Jesus? Porque nós, nós estamos ensinando que o corpo de Jesus não era é importante, porque, como, como um povo, somos destruídos como somos destruídos como povo, e por isso aceitamos que Jesus era branco. Mas é muito importante, porque a, porque a Bíblia fala sobre o cor dele o cor dele é de negro. É importante que nós que, que nós aceitamos isso porque está na Bíblia. É importante que a gente sabe disso porque um, todo todo mundo está sobre a cor dele, mas está escrito aqui na Bíblia. Okay, um, give me the second, the the one that's all the way to the to the right, that second one, that one, that's the one that everybody knows. All right, so click that one. What's that radio? You mean to tell me that's been playing the whole day? Okay, I hope that don't come out. All right, so make that big. Now, go to um, put that to the side. I want I want a side-to-side -side comparison. Um, they can see that. All right, no. All right, so just make sure you. now go to group me. I put the put the picture up. momento porque que você esto como está escrito na Bíblia e como vocês conhecem a Cristo na igreja, ok? Porque muita gente fala, uh que feio, uh Scroll down. Never mind. Hold on. Now. All right, go back. Is there? Yeah, zoom in. Yeah. Go ahead. All right. So leave it like, just like that. Leave it like that. Now, um, do a side to side. Just, um, just minimize it. Like, uh, yeah.

Right, and just center it. No, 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 no. Center it. Perfect. All right, just put that to the side. Give me the, give me, give me the, give me the Caucasian Christ. Put him on the side. That's it. All right, right. Okay, leave it right there. Okay, good job. Yeah. Just uh, put him up higher because I want to see the chest. No, no, leave it, leave it there. Ja, ja, dahaloy. Make sure that the people can see it. Can you see it? Um momento, desculpa. Um momento, um momento. Isso é muito importante, porque no livro de Atos dizem que da mesma maneira que Jesus subiu ao céu, da mesma forma ele vai voltar. No? Você não pode uh, Dizer-me que Deus uh, seu como uma pessoa preta Uma pessoa negra uh -huh. Vai voltar de uma maneira uh, rubia Assim, uh, gringo uh -huh. eh? Europeia É muito importante a cor de Cristo Muito bem, leia okay. E a sua cabeça e cabelos eram brancos Como lã lá branca Agora, a Bíblia fala que apel um, cabelo de Cristo é eh, cabelo na cara é como lá branco, Go ahead. Como a neve, neve branquito, branquito. Lembra? A Bíblia fala cabelo de Cristo é como lá. Em sua igreja, na esquerda, Cristo, ou seja, como pintam a Cristo tem sua pele, seu cabelo como cabalo, <laughs> mas a Bíblia fala que cabelo de Cristo é como la branco. Que classe, de, que classe de gente tem pelo de la branco? O la, la vem de ovelha, Brrr. né? mas Christ, uh, uh, você que conhece a Cristo em este mundo, Cristo tem pelo de cavalo uh, a Bíblia fala que Cristo tem pelo de la branco, Go ahead. Uh -huh. E os seus olhos como chama de fogo, chama de fogo, olhos de chama de fogo. Mas olhos de, de Cristo, como você conhece a Cristo, em igreja ele, tem, ele não tem óleos de, uh, ro, uh, uh, vermelho. Mm -mm. Não, são clarito. Tem de Aham. Uh -huh. Mas óleo rojo, vermelho, com vinho. Go ahead. E os seus peixes semelhantes a latão reluzente. Não, that's how we want. So ho, minimize that. Get me the scripture that I sent you. Você viu que falou latão. Mm -mm. Eu quiser falar esto. Isso é o que, lo que um, a a Bíblia tem. Não? I want the scripture. The one that says Bible Bible Gateway. It's not. I sent it there. It should be there. O? Não, não, não. Let them see what you're doing, because it's faster. Eu vou. Eu quiser que você leia comigo. Como a Biblia lee. Como a Biblia está escrito. Scroll down. Apocalypse stop. Uh, right there. Uh, highlight 14 and 15. You can leave it like that. That's fine. They can see that. All right. Very good. I. os seus cabelos eram brancos como alá, lã ou como neve right? e os olhos brilhavam uh, como chamas ardientes. os pés re reluziam como bronze polido bronze polido que, color, que cor que é bronze look up bronze now I'm out see Get me the, the, uh, the link that says... They, I don't care if they see it. It's fine. No, no, no. I sent you the, the link on GroupMe. Go to GroupMe. GroupMe. Yes, I want to see everything. I don't care. GroupMe. Scroll up. S Very good. Isso. Você já pesqui uh, pesquisou no Google? Faça uma pesquinha profunda. Okay. Uh, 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 a diferença, uh, a pesquisa é A diferença de cores Bronze, cobre E golden brown Aí fala, bronze e cobre Bronze e cobre são a cores Dos metais E não são a mesma coisa O bronze é geralmente mais escuro para simplificar para simplificarlo o cobre é mais quente então natural scroll down scroll down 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 isso fala bronze sim scroll down bronze cobre scroll down sem medo alright claro castanho claro castanho escuro agora bronze Stop. esse cor bronze você vê a palavra bronze esse é cor bronze Difference. a um, cor de de cast, um, castaño or oh. all right go to the next the next link with the girl Remember the link with the girl oh. go back to go back to group me i don't want you to scroll down Good. Scroll up. Not that much. Very good. Now translate it. Alright, take it off. Scroll up. Go back to movement.

e a sua cabeça e cabelos eram brancos como la branca. Al, a branca. À direita, direito vê um homem com pelo de lá. Entendeu? Go ahead. Como a neve. Como neve, branco como neve, Pe cabelo como neve. Ele homem na esquerda, é incorreto. Sua pelo é como cavalo. Cavalo. Legal? É um Encontra deste homem à esquerda. Go ahead. E os seus olhos como chama de fogo. Chama de fogo? Ele não tem chama de fogo no óleo. Huh? Go ahead. E os seus pés? Suas pés, que está conectado ao seu corpo. Semelhantes a latão reluzente. Uh, não. Não. Uh, yeah. yeah. É bronze polido. Bronze, bronze, bronze polido. polido. Em, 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 em o livro o livro da Bíblia fala bronze polido em muita em muita Bíblia fala latão seja, seja como seja é um metal bronze castanho mas Deus com toda a sua sabedoria falou ao próximo, e ele tinha na sua testa sete estrelas não, e, oh, não e os seus pés semelhantes a latão reluzente latão ou bronze polido, Como se estivessem sido refinados em uma fornalha. Se si você refina este metal, é um é um é um for é um forno forno, forno fornalha você vai queimar vai queimar vai queimar vai queimar a que a Bronze, e bronze vai ficar que cor? Negro, negro. Este homem à esquerda, a pele dele, sua pés não está na forno, sua pele não é bronze, polido, não é latão também. Quem é este Cristo? esse homem não é Cristo? Este homem não é Cristo? Essa iba ser minha pergunta para você, capitão. Quem é, é a, por a meio da escritura que hemos leído hoje, hum. quem é Cristo? Este homem, se você vê, este homem vem com uma cruz em o peito. Aonde está o candelário? Hum, ele não vem com um candelário, ele vem com uma cruz. A Bíblia fala que Cristo iba a vir é com, com, com um candelário. Mm. Com sete candelabros. Aonde está o candelabro? É o homem de uh, esquerda. Ele não tem candelabro, mas é homem à direito tem candelabro. Você vê? Esse candelabro. Hmm. Go ahead. Uh, a homem que você vê na esquerda é César Borgia. César Borgia é filho de Alejandro VI, Papa Alejandro VI da Roma. OK? Ele não ele é modelo de Cristo moderno, mas ele não é Cristo. Ele tivesse uh, um, a sexuais com Leonardo da Vinci. Que pintou Cristo branco. Com seus familiares também. right. Então, so, read that again. So, you could take Caesar off. E os seus pés, semelhantes a latão reluzente, como se tivessem sido refinados em uma fornalha. Muito bem. Cristo, na Bíblia, é um homem negro. Não é branco. Now you could take that off. Eu vou ensinar mais de um, Ok? Você viu como a Bíblia fala, como está escrito na Escritura. Se você pensa, se você lê a Bíblia, você vai ver que Cristo é o homem negro. Mas, more proof. Veja mais prova que Cristo é um homem negro. Mateus 1, e versículo. 2, versículo 13. Um momento. Mateus. prova que Cristo é sua mãe e é pai em é negro. Mateus. Mateus, capítulo 2, versículo 13. E tendo-se eles retirados, é que o anjo do Senhor apareceu a José em sonhos, dizendo, levanta-te e toma o menino e sua mãe e foge para o Egito. Está. Aonde fica o Egito? Aonde... Fica Egito, you got it? Muitos de vocês têm que saber aonde fica Egito. Onde fica Egito? Egito fica aqui. The, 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 the third one, the third one. Essa. Make it big. Egito fica em África. Egito fica em África. Que, que tipo de gente fica em África? Gente negro. Agora. Agora, uma pergunta. Se anjo falou a José, ele falou, toma sua, sua filha e sua mãe... E esconde você em Egito Se ele ficava branco Gente branca pode esconder em gente negra? Claro que não Não, por quê? Facilmente você pode ver Ei, aí está três pessoas muito raras Ah, esse, esse é Cristo Okay? Look up look up um look up look up um oh my god what is it called um albino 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 african Um momento si Cristo su pai e sua mãe ficavam brancos, como gente branca pode esconder em gente negro Impossível. Porque anjo não falou: vê a Grécia, vê a Itália, aonde fica gente branca, como vocês. Não. Anjo falou: vê a África, vê a Egipto. Give me that first picture. Lord have mercy. Se si Cristo ficava branco, ele tivesse ficar assim. Em África. Quer dizer? É Cristo. Logo, matam a Cristo. Já sei. E aí, você não vai ler mais da Bíblia. Porque tivessem matado a Cristo. Porque Cristo ficava branco. Ficando branco. Ele não pode esconder entre gente negra ficando branco. You can take that off. Leia outra vez. Mateus, capítulo 2, versículo 13. E tendo-se ele retirado, eis que o anjo do Senhor apareceu a José em sonhos, dizendo: Levanta-te, e toma o menino e sua mãe e foge para o Egito. Por quê? E demora-te lá, lá até que eu te diga, porque Herodes há de procurar o um menino para o matar. A razão porque porque o anjo falou a José a tomar sua, sua família a esconder em África, porque Herodes quiser matar a Cristo. Ele foi a Egito para esconder a gente negra porque Cristo e suas pais são negros agora Gênesis Gênesis capítulo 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 1 um? Versículo 26. Como Cristo é negro? Oh, um momento. Um momento. Have you seen my father? If you if you see me, you see my father. Um momento. Outra escritura para a fundação da aula. Oh, man. Hoje você vai aprender da Bíblia. E se você não gosta esta esta aula, você não gosta de Deus. <laughs> Go ahead. João capítulo 14 versículo 9. Diz-lhe Jesus, estou há tanto tempo convosco, e não me tendes conhecido, Felipe. que me vea a mim, veja ao Pai. Oh, nossa se você vê a Cristo e a Bíblia fala que Cristo é um homem negro, sua Pai, Deus. É negro. Não, não diga, não fale, não fale. <laughs> eu, tenho, eu, eu tenho coragem. Muda de você. Como você atreve a falar que Deus é negro? Porque a Bíblia fala, agora, leia. Yeah. O livro de Gênesis, capítulo 1, versículo 26. E muito lento, eu quiser que você leia lento, como tortuga. Né? <laughs> e disse Deus. Uh -uh -uh. Disse Deus. Deus está falando, okay? Passamos o homem a Fa nós no... uh, uh, fazar. Isso é porque eu falei lento como tortuga uh -huh. porque você vive uma, uma vida muito rápido muito rápido lê rápido ver a banho rápido a banheira rápido uh -uh. Todo rápido eu quis lento okay, read it again. passamos o um homem Deus falou fazamos hum, pero é um momento fazamos mais de uma pessoa está aí. Deus está falando com os poderes. Deus é os anjos. É Cristo também está aí. Fazemos. Go ahead. Passamos o homem a nossa imagem. Oh, nossa imagem. Nosso imagem. Imagem de quê? Deus quiser dizer que o homem. Nós estamos em imagem de Deus. Cabeça, dois braços, duas pernas. Um coração, outro coração. Nariz, olhos, boca. Hein? Entendimento também. Leia. Nossa imagem fisicamente vê como Deus quer. Passamos o homem a nossa imagem. Nossa imagem. Conforme a nossa semelhança. Ou seja, poder. Leia. E domine sobre os peixes do mar, uh -huh. e sobre as aves dos céus, uh -huh. e sobre o gato, uh -huh. e sobre toda a terra, uh -huh. e sobre todo reptil que se move sobre a terra. Muito bem. Agora, nosso imagem. Guru, uh, João, capítulo 14, versículo 8 e versículo 9. Nosso imagem. Nosso imagem. Hum. que significa nosso imagem? Hum. João capítulo 14, versículo 8. Nossa imagem, nossa semelhança. Disse-lhe Felipe: Senhor, mostra nos nosso Pai o que nos basta. Disse-lhe Jesus: Estou há tanto tempo convosco, convosco e não me tendes conhecido, Felipe? Uh -huh. Quem me vê a mim, vê o Pai. A mesma imagem, mesma semelhança. Agora, Gênesis capítulo 2 e versículo 7. Gênesis. Quem utilizou Deus para formar a homem? Ou formar a Adão? Go ahead. Gênesis capítulo 2 versículo 7. Go ahead. E formou o Senhor Deus o homem de toda da terra. Oh, que cor é a terra? Can you look up um, soil? Terra. Que cor de terra? Hum, é branco? Hum, não, se é branco, não é terra, é arena. Porque muita gente, oh, sim, sim, eu vi a terra branca. Uh -uh. Você nunca viu a terra branca. Se é branca, não é terra, é arena. A Bíblia fala, povo de terra, I want that one with the white hands. Holy shit! That's the one! Para que você veja. Oh, that's what I like. Give it to me. Can you see it? Oh, momento. Leia essa escritura outra vez. E formou o Senhor Deus, o homem de pó da terra. Pó da terra. Terra. Terra é negra. Oh, mira aí. Terra, negra. Em maus brancos. Hum. Interessante. Cristo, Deus formou a homem da terra de terra, mas ele falou hagamos, fazamos a homem a nossa semelhança a nossa imagem Deus usou terra negra para formar a homem, porque Deus é negro anjo negro Cristo negro profetas Negro, yes. Adão, negro. negro. Eva, negra. Todo negro. Get me on. The saying yesterday, today about people. Yeah. <laughs> Última escritura. Última, Livro de Hebreus, capítulo 3, versículo 8. Yeah. Jesus Cristo é o mesmo ontem, e hoje, e eternamente. Lê outra vez. Jesus Cristo é o mesmo ontem. E hoje e eternamente. Cristo nunca mudou de sua cor. Cristo sempre era negro. Ontem, hoje, para sempre. Marco, 1, 21. Marcos capítulo 1 versículo 21 entraram em Cafarnaum e logo no sábado indo ele à sinagoga ali ensinava e maravilhavam-se da sua doutrina porque o ensinava como tendo autoridade e não como os escribas como hoje, como hoje falamos com autoridade muito você está uh, ofendido a maneira que eu que nós falamos mas ele falou com autoridade nós vamos falar como autoridade. OK? Luke 19 was the one that that that, that spoke about if you seen me you've seen falar, correto? No, um, uh, no, that's that's 14. 4, 19 is 16. Um momento. Lucas capítulo 19, versículo 16. brother Lucas capítulo 19, versículo 16. E veio o primeiro dizendo: Senhor, a tua mina rendeu 10 minas. You mean Luke? Oh. Yeah, Luke. 19, 16. 19, 16. Livro de Lucas, capítulo 19, versículo 16. E veio o primeiro dizendo: Senhor, a tua mina rendeu 10 minas. Ah. So, para que você saiba a, a maneira de Cristo. Que cra, que classe pessoa é Cristo? Leia 21. Aponto a, a, a versículo 21: Porque tive medo de ti, que és homem rigoroso. Cristo é um homem rigoroso, não é uma pessoa que, oh, oh como está você? Tudo bem? Oh, eu te amo, amém. Oh, <laughs> <laughs> é ama, sim, mas é um homem rigoroso, duro, com autoridade, não como seu pastor. Amém. Glória a Deus. Tudo bem? Dá-me sua de dinheiro. Eu te um. bendiga. Não. Isso é fim da aula. Se si você gosta, você precisa uh, gostar da aula. Uh, um, uh, ensinar sua amizade, sua família aula. Manda sua Facebook. Uh, Tudo isso. Entendeu? Se si você quiser também, se si você quiser estar em, em nosso grupo de WhatsApp manda sua informação, okay? uma, uma uma mensagem a Israel Unido em Cristo privado e nós agregamos a você a nosso uh, grupo de WhatsApp, entendeu? Uh, e com isso, uh, você tem perguntas? Perguntas? Got questions? Faz, fazem suas perguntas, fazem suas perguntas. Fazem suas perguntas, estamos aqui para você. That's everybody out there. Yeah, they, they never use that. I never get questions from there. Everybody knows everything. Sh scroll up so I can say shalom to the people. All right. Shalom, Emmanuel. Shalom, Prince Jeremiah. Down. Uh, Shalom Jin, Jin Camille Collado oh. Shalom Damaris okay. What about in YouTube? That's that's everybody in YouTube. All right, Shalom Miguel, Shalom Los Ebrellos, Shalom Ivani. Amém, glória a Deus. Boa noite, irmã. Uh, shalom, Uriah. Okay. Uh, shalom, Adriano. Shalom, uh, Ferta, Rainha. Shalom, boa noite. Alright. Se você tem perguntas, se você tem... Manda... Oh, oh that's, that's what I said. I said that I would go on Facebook. Um momento... Eu falei que o ir no Facebook com um comentário que falou em Ok Aqui fala Esta foi Leila Moreira Ueperaí Jesus negro Alguém estava naquela época Para saber a cor dele Sim Eu estabeleci hoje, hoje Que aí hay mais de 500 Mais de mil gente Veio a Cristo um, um, uh, E nasceu Também um, Uh, vai chegar mais nasceu. Para vir e eh, colocar como se ele fosse realmente dessa essa cor. A aula falou todo isso. Ok? Um, I want all the comments. Because they be hiding. Ok. A gente não pode sair por aí falando se ele era negro ou branco. Façam o favor. Você viu? Nada fala nada em contra de Cristo. Give me that in Maccabees. They, they sought to paint their images. I forgot about that. Sure. Por que existe um Cristo caucástico? Por que? Por esto. Ok? Na Bíblia, em Macabeus. Primeiro uh, Macabeus. Yeah. Mm -hmm. Essa razão porque hoje existe um Cristo branco. Ela falou, a gente não pode sair por aí falando se ele é negro ou branco. Eu tenho, porque a Bíblia fala que ele é negro. Got it? Primeiro Macabeus capítulo 13, versículo 48 e oito. Depois desenrolaram o livro da lei para consultá-lo de mesma forma que os pagãos consultava de seus ídolos. No, it don't, it don't sound, uh... Não, não, não. Não é a tradução correta. Não. É a mesma coisa. Ele pintou sua imagem em nossa Bíblia. Em inglês, em inglês, fala isso. A gente sempre fala sobre a cor Mas a cor na Bíblia é muito importante Porque em nosso cativeiro recebemos mentiras é, Nossos inimigos são mentirosos Eles, eles falam assim, o, o Cristo é branco Mas não é assim, porque nós mostramos, mostramos Mostramos a gente que o Cristo é negro É claro porque a Bíblia fala assim e é importante que, que você crê isso. Porque muita muitas pessoas falam: Ah, por que está falando besteira sobre sobre a cor? Mas a cor é importante. Porque nós nós recebemos mentiras sobre a cor. Por exemplo, hoje em dia, nós cremos, ou oh, o mundo em geral fala que Cristo é branco. Esse mas não é, é assim. Isso é o que diz a Escritura na outra tradução. E abriu o livro da lei. Em que os pagãos, outras nações, procuravam pintar a semelhança de suas imagens. Esse, por esse é a importância de nós falar do cor, verdadeiro color de Cristo, que era negro. Entende? Que os nossos inimigos pintaram seus rostros, suas caras em esses livros. Só é nosso trabalho como como profetas, como mensageiros da palavra de trazer a palavra como está escrita, porque eles, nossos inimigos, fizeram uma uma grande uh, ilusão ao mundo inteiro. Você pode viajar viajar a qualquer país, você vai ver um, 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 um Cristo um Cristo branco, um Cristo europeu. Enquanto a Bíblia fala que que Deus que Deus Jesus é um homem negro, preto. Então, nosso trabalho é combatir essa, essa mentira. É claro, porque é a responsabilidade de combater essas mentiras. As mentiras que, infelizmente, a maioria do nosso povo creem. Muito bem. So, uh, para você, Leila Moreira, você deu de. Uh, informação que sim, Cristo é negro. Apocalipse 1, versículo 13, até versículo 15. Ok? Ivani de Jesus, Leila Moreira, isso não importa, o importante é que ele é Deus. Sim, Cristo é um Deus, mas Deus é todo-poderoso. Esse é o Deus maior. Entendeu? Para que você não tenha confusão. A ah, Leila fala. Não penso dessa maneira. As pessoas não podem sair por aí escandalizando ou envelhecendo. Ninguém pode sair por aí criando tal imagem falando como ele era. <laughs> Leira Moreno. Escandalizando? Sim. Yeah. Por que não era uma escandalização antes, quando os pintavam como um homem branco? Exato. Por que não era uma escandalização? Aham. Uh -huh. É uma escandalização quando, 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 quando nós falamos que Cristo é um homem negro? É Sim. uma hipoc hipocrisia. E, e su, você vê que também, ela. Uh, Ivonne Ferreira da, da Silva falou, Leila Moreira, você do ficou alterada, que todos se disse que Deus era negro. Se fosse branco tudo bem, né? Hipocrisia pura. Não interessa se é branco ou negro. Aí o você falou, uh, falhou. Uh, ele vai ser sempre Deus é pronto, mas Deus é negro. Ele, ele utilizou terra negra para fazer a Adão. Você não pode mudar a, a verdade, irmãos. Exato. Nós não podemos mudar a verdade. O que está escrito, está escrito. Essa é nossa herência, isso é o que nós vamos a pregar. Agora, Para eu. Pregar, uh -huh. pregar. Eu perguntei a Leila. Leila, não não posso. Ah, eu lhe falei. Ah, você pode provar que Cristo era branco, como a Escritura? Ela falou. Você pode me provar que ele era negro com a escritura? Eu lhe dei escritura, Apocalipse 1, 13 até 15. Ok? Agora, eu falei, não posso esperar para que você assistir a nossa aula hoje à noite. Eu estou invitando a ela, mas ela falou, nem perço meu tempo. Com Bíblia? como como falou a Bíblia ele ela não tem ódio a mim ele tem ódio a Deus com Bíblia aberta e Escritura muita gente não vai crer em ele okay. Rosalia Oliveira falou que lindo ou seja gostou okay. uh, Adriano Lorenzo escultura sim não só puede ter um, pintura, escultura, mas é um problema se você inclina a escritura o you know, inclina a escultura ou, ou pintura, entendeu? Por, por exemplo, eu tenho Liao, eu sempre falo de Liao porque é mais, mais, um, mais perto aí, Liao, aí fica Liao. Esto é uma escultura, mas se eu não estou falando, oh, Liao Todo-Poderoso ajuda-me. Eu preciso de dinheiro. Todo isso. Uh -uh. Leal é escultura. Leal também. É decoração. Entendeu? Mas eu não estou inclinando a Ele. Aí eu tenho que destruir isso. Ok? Uh, uh, obrigado, Gisela Pineiro. Uh, ah, Fabiana falou, Fabiana Silva falou heresia Eu falei, você fala de heresia e está exibindo seu, seu corpo para o mundo inteiro hum, Porque se você, se você vê a, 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 a Fabiana Silva Você vê a, a Fabiana Silva, você vê, meu, seu corpo Bunda Ok, come on. Sua bunda fora. Você que quiser falar de de, fora, de, de Deus, você e você vai ensinar sua bunda em <laughs> Facebook? Come on. Você tem que mudar Sua pensamento. Jorge Luiz Gon, Gon Gonçalves. Gonçalves. Uh, escrito na escultura, esse trem é espiritismo. O aí sou não espiritual né tá queimado em nome de Cristo é, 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 é difícil entender o que está falando aí ah, só ele tem que aprender como a escrever é. tá bem ah não oh, você pulou um anjo desculpa mas você eu não entendo você anjo você... branco é só. <laughs> <laughs> tá bom tá bom <laughs> Rafael, Rafael e é Yeshua, o resto é copia barata. Ah, está saying that everything else is fake. So you're like, okay, muito bem irmão. Está reprendido em nome de Jesus Cristo. Não entendo. Okay. Isso é todo. Okay. Okay. Well, Boa noite. Se si este aula ressonou com você, a uh, você é Israelita. Eu preciso que você uh, mande estas aulas a toda a sua amizade. Uh, se você quiser uh, unir-se ao WhatsApp, manda sua informação e eu agrego a você ao WhatsApp para que nós só podemos ficar em família, ok? Podemos falar de aula, todo isso e uh, uh, unir a Brasil como nós precisamos unir a Brasil, entendeu? E com isso eu falo, shalom, shalom.